agora chegou a hora, Thaís. Chegou a hora, você tava curiosa, né? Eu tô super. Eu também tô, viu? Eu quero ver o show que ela vai dar aqui no nosso palco. Nossa convidada de hoje, gente, é simplesmente uma graça, viu? Aos 4 anos e meio de idade, ela assistiu uma apresentação de uma banda feminina e se encantou por bateria. A partir daí, seus pais perceberam que ela tinha um dom especial pra música. Hoje, ela toca bateria como gente grande, hein? E é a única brasileira a competir no concurso internacional de bateristas mirins. Quero receber aqui, no palco do Quarta Show, Bibi! Ei, que alegria! Seja muito bem-vinda! Olha só, mas você, hein? A sua bateria é muito chique, viu? Muito obrigada, tio. É, de nada, de nada. Seja bem-vinda aqui ao nosso palco do Quarta Show. Você é uma criança show, hein? Quantos anos você tá hoje? Hã? Quantos anos você tem? Eu tenho 8 anos. 8 anos. Então, quase 4 anos aí você tocando bateria e é uma verdadeira paixão, é? Aham. Uhum. Gosta muito? Eu amo tocar bateria. É mesmo? Uhum. Você mora onde, Vivi? Ou Bibi? Você mora onde? Eu moro em Sorocaba. Ah, em Sorocaba, interior de São Paulo. Conheço Sorocaba lá. Lá longe. Não, não é tão longe assim, não. Ô, Bibi, mas me diz uma coisa. Você gosta de tocar bateria assim e faz bastante bagunça lá em casa também? Sim. É? Sim. É? A família toda gosta? Gosta. Gosta, né? Vamos chegar lá perto da tua bateria? Porque eu quero ver. Olha só, você que escolheu a sua bateria? Sim. É? Por que você escolheu o rosa, que é a sua cor preferida? É uma das minhas cores preferidas. Olha só. É um rosa meio roxo. É um rosa misturado com roxo, mas ele tem todo um brilho assim, né? Aham. Uhum. Olha, que chique, hein? E é grande a sua bateria? Sempre foi grande assim a bateria? Ou você começou com qual bateria? Eu comecei com uma bateria de bebezinho, bem pequenininha. A primeira bateria da minha vida foi de panela, balde, banco. Olha, eu não sei porquê, mas a criançada gosta, né, de batucar assim. Eu vejo pelo meu filho, Miguel, que hoje tem 3 anos. Ele também sempre gostou de batucar panelas, coisas. Então, toda criança pode ser um baterista, por exemplo? Sim. É? Toda criança. Então, vamos ver como é que você toca aí? Vamos ver? Então, agora aqui no palco do nosso Quarta Show, Bibi da Batera! Aplausos pra Bibi. Próxima música, vamos ver, mais uma música, olha mais uma música? Pode ser? Pode ser mais uma música? Pode, Bibi? Pode? Pode. Eu gostei, sim. Você fica toda concentrada aí. Não é fácil não, hein, gente? Próxima música, quero ver essa aí, Bibi. Vai lá, vai lá, vai lá. Esse é o Quarta Show!
clássico, hein? Uma música, quero ver, Bibi. Tô te desafiando aqui ao vivo, hein? Quero ver, olha lá, mais uma, olha lá. Vários ritmos, vários estilos. Ela toca todas, hein? Parabéns, não é fácil não, hein? Porque tem que ter ritmo, tem que ter concentração. E são muitos instrumentos aí, não? Tem que ter habilidade. Uhum. Qual que é o segredo? Qual que é o segredo? O segredo é ter concentração, força e olhar pros tambores, pros pratos, pra não errar nada. É mesmo? Agora, com quem que você aprendeu, hein? Eu aprendi com meu professor, Fábio Amaro, e com meu papai, que me ajuda também. Olha lá, ó. Eles estão aqui, né? O pai e o professor. Podem entrar aqui no nosso palco, podem entrar aqui. Vamos receber aqui aplausos para eles. Você é o professor, pode ficar aqui ao centro do palco, por favor. O professor, você percebeu desde o início que a Bibi, ela tinha já esse talento nato? O pai, por favor, pai, e aí do lado, por favor. Sim, é desde o começo que ela começou a fazer aula, né? A gente já começou a perceber uma certa diferença dela entre outros alunos, né? Porque tudo que era passado pra ela, praticamente ela assimilava na hora. Então não durava uma semana pra treinar e aprender. Já praticamente na hora já saía fazendo. Ela já tem esse ouvido musical, sim, né? Sim, é praticamente um dom, né? É impressionante, podemos chamar assim. Impressionante. Ô pai, a partir de que momento que vocês começaram a observar que não era só uma brincadeira, não? Que ela poderia seguir adiante aí na bateria? Foi a partir dos 5 anos de... Não, a partir dos 4 anos e meio, ela começou a pedir o instrumento com muita insistência. Aí eu improvisei com baldes, com panelas. Ah, Bibi, toca aí. E o que me impressionou foi o ritmo. O tempo de música dela, ela pegava as principais marcações bem certinho. Aí eu comecei a procurar uma escola de música onde foi... A descoberta, lá no estúdio Mozart. E a gente pode perceber que ela tem um ritmo muito afinado, apurado, porque aqui a gente fez um teste ao vivo, trocando... Não é fácil, não, trocar todas essas músicas, diferentes estilos e ritmos aqui, não é, professor? Sim, não é fácil, é uma certa pressão, ainda mais nessa idade, né? E você viu que foram diversos ritmos, né? E ela pega e vai que vai. Agora, essa bateria que a gente tem aqui montada no nosso palco é considerada uma bateria profissional? Tem tudo que tem uma profissional? Sim, com certeza. Ela tem até alguns itens a mais que outras baterias não têm, né? Ela tem bastante acessórios, bastante blocos, pratos, tambores, timbalito. É uma bateria, posso dizer que é bem profissional, digamos assim. Olha só, hein? É importante a gente falar porque a Bibi, com 8 anos de idade, é considerada uma profissional. Sim, com certeza. Inclusive, ela é patrocinada por várias marcas e tudo mais, né? Marcas de prato, de pele, bateria, baqueta, bloco... E é importante a gente trazer essa história, até o pai contando a história, para que quem está nos assistindo agora, eu sei que a nossa audiência é muito grande, muitos pais assistem o nosso programa junto com os filhos, incentivem na música, porque é muito importante, não, pai? Sem dúvida, a música gera muitas coisas boas, né? Ela se desenvolve bem no colégio, a interação com os amigos e... E em todos os sentidos, né?
Exatamente, olha. Mas um fator curioso é que ela está participando de um concurso internacional que vai... Qual que é esse concurso, pai? Conta aí pra gente que, inclusive, as pessoas que estão nos assistindo agora, a gente gostaria até de convidar para votar nela, né? Porque está representando o nosso Brasil. Exatamente. Hoje a Bibi está sendo a única brasileirinha na categoria Mirim, de 13 anos abaixo, e ela é a única brasileirinha que está representando o nosso país. E ela precisa de votos. Qual que é esse concurso? Hit Hurt a Girl. Que vai... Hit Like a Girl. Ah, é? Hit Like a Girl. A Girl. Olha só. A Girl. E esse concurso vai escolher... Aí, ó, nós estamos vendo aí... Pras pessoas... Como é que faz para as pessoas votarem, hein? Como é que faz? É muito simples. O link está aqui, nas redes sociais dela. Arroba Bibi Nabatera, Instagram, tá YouTube aparecendo aí no vídeo, ó. E Facebook. Manda aí, mestre. Isso aí. Primeiro você vai lá no Create Account, coloca seu nome, seu e-mail, preenche uma senha e confirma a sua senha. Aí você vai lá dar um ok no Create My Account. Aí vai vir uma atualização, vai ser criada uma conta. Aí, sendo criada essa conta, você vai lá e dá só o seu voto. É fácil, fácil. Vamos votar, vamos todo mundo votar. Qualquer dúvida é só entrar no Instagram, que inclusive o Ailson fez um vídeo indicando as pessoas como fazer essa votação. Quando é que vai rolar esse concurso? Já está rolando e começou a votação na segunda-feira, né, Ailson? Já começou. Isso mesmo? E termina quando? Dia 2 de maio. 2 de maio? Então isso, daqui tá a pouco. Aqui, tá logo aqui. Então vamos votar aí na com Bibi certeza. Pra ela ser vitoriosa e representar o nosso Brasil aqui, viu? Com certeza. Parabéns pra vocês pelo trabalho, pai. Parabéns pelo obrigado, incentivo, legal. Pela filhona que é talentosa mesmo, viu? Agora, Bibi, eu quero te dar outro desafio aqui, viu? Qual? Será que você consegue me ensinar a tocar bateria? Eu acho que sim. Será? Sim. Você vai me ajudar? Eu sim, claro que sim. E eu também tenho outro desafio. Pode falar, Thaís, pode falar. Essa eu quero ver. Vamos receber então? Chegou a hora dela voltar aqui ao nosso palco. Pra trazer mais show pra gente. Bibi, cadê você, Bibi? Vem pra cá. Ah, você tá aqui atrás. Ô, Bibi, você viu só? Não sei se você tava assistindo lá o Benjamin. Pequenininho, a mãe mandou o vídeo dele fazendo bateria, olha lá, ó. Futuramente ele também vai ser um baterista igual você. Sim. Muito legal isso, né? Uhum. Agora, vamos ali que eu quero ver se você me ensina a fazer. Vamos ver? Será que vai dar certo, gente? Eu não quero estragar aí, mas eu queria que você me desse uma aula aqui ao vivo, pode ser? Uhum. Como é que chama esse instrumento aí? É baqueta, é isso? Isso aqui é a baqueta mesmo. Baqueta, olha só. É com essa baqueta aqui, então... que você toca a sua bateria. E aí eu queria que você me ensinasse aí, Bibi. Me ensina aí, como é que você vai me ensinar? Pode sentar. Não, pode sentar aí, me mostra aí. O que, que você quer me ensinar? Vamos ver. A fazer virada de quatro. Ixi, como é que é isso? Deixa eu ver, faz aí. É quatro notas em cada tambor. Ah, é? Vamos ver aí, como é que é? Como é que é? Rápido. Ó. Tenta aí. Vamos tentar. Vamos ver se vai dar certo. Eu aqui não quero estragar sua bateria aqui. Vamos ver. Começa por esse aqui? Por esse aqui? Ó. Não, vamos fazer o seguinte, Bibi. Eu só tô brincando aqui. Na verdade, você que é o show... E você que sabe tocar isso aí, eu tenho que aprender muito, muito, muito com você, viu? Vamos fazer o seguinte, agora eu vou te dar um desafio, hein? Nós vamos tocar uma música animada e você vai acompanhar, fechou? Qual? Pode ser? Vai ser uma surpresa pra você. Tá bom. Vamos ver. Agora, olha lá, Thaís que tá escolhendo nossa DJ, vai. Quero ver. Vamos lá, Bibi da Batera, no Quarta Show. Ao vivo, hein? We'll be right back.
aplausos, próxima música. Quero ver mais, hein, Bibi? A Bibi dando um show aqui hoje no nosso quarta show. Ela entende muito de bateria, hein? Quero ver essa. É surpresa pra ela, viu, gente? Olha, eu tô impressionado porque isso não foi combinado, né? Ela ficou sabendo aqui ao vivo quais músicas iriam tocar e vocês veem como ela acompanha. Isso é muito difícil, gente. Realmente, você tem um dom maravilhoso pra música, viu? Muito Mas obrigada. Agora, será que eu posso propor agora, Thaís, o desafio? Vamos ver se a Bibi aceita? Vamos lá. Topa, Bibi. Você viu que a nossa DJ musicista maravilhosa, Thaís, ela toca acordeon? Você viu? Sim. Bibi, olha lá, ó. Pega aí o acordeon, olha lá, ó. Olha lá, vem aqui pra frente, Thaís. Eu vou propor agora uma mistura, hein? Bateria com acordeon. Pode ser? Pode. Vamos ver? Então, vamos lá. O show é com vocês. Olha! Esse é o quarta show. Um verdadeiro show, gente. Olha, isso aqui não estava combinado, não. Olha, vocês estão fazendo um show bonito aqui para o nosso povo de casa, viu? Ô, Bibi, eu adorei te conhecer, viu? Ah, muito obrigada. Você é uma artista. Vem aqui para o palco, aqui para o centro do palco, por favor, que eu quero pedir muitos aplausos para você. Eu tenho certeza que você encantou todo mundo lá de casa, com 8 anos de idade. Olha só essa grande artista que a gente recebe aqui. Eu quero desejar boa sorte para você lá no concurso. Vamos perto da bateria ali, ó. Vamos perto da sua bateria. Vamos mais pertinho ali. Vamos lá. Aí. Eu vi que tem até uns bichinhos de pelúcia aí, né? São seus parceiros? São. Da sua banda? É? São meus parceiros. Olha, eu quero desejar boa sorte pra você no concurso. Vamos todo mundo votar pra Bibi ser campeã e representar o nosso Brasil. Nós estamos passando aí os contatos. A Bibi tá participando de um concurso pra escolher aí. Gostei, você dança também. Entra lá no Instagram dela que você vai ter todas as informações pra votar e ela representar o nosso Brasil. Você merece ganhar, viu? Você é muito talentosa. Muito obrigada, tio. Eu que te agradeço. Ela vai voltar com a gente ainda hoje? Vai? Já acabou? Já acabou. Ô, Bibi, deixa eu agradecer também, ó, o seu papai, né, o Ailson Ferreira, o seu professor Fábio Amaro. Parabéns aí para os dois que fazem um trabalho muito bacana, viu? Obrigado mesmo. Você é uma artista. Brilhe muito, muito sucesso pra você. Muito obrigada. Ei, coisa boa, coisa boa.